what you need if you need to feel a boss. I'm in the having sex, I ain't in the making love. Nós temos o Christian, mano, não te preocupes. Puta, eu estou a toda a tua, mano. Calma aí. Não, mano, não é o Figueiredo, que esse é rico. Aí está, grande gol, guinde gol. Para iniciar logo bem com ele. Depois onde é que andou ruim? Também é o Gusta, mano. O Gusta. Olha onde é que ele anda. Oh, puta, eu estou de perdido. Então, puto, tu queres que eu diga o que isto? Isto é as teclas, mano. É verdade, puto. Oh, Rui, até. First talk. Aí não, pois é. Mano, esquece. Ora, até meti uma bela ardeira em cima do meu carro para ti, Rui. Bora, bora, peraí. Não percebeste, Rui, não percebeste. É foda-se, puto, eu troco as teclas todas. É porque eu tenho o bolo de aniversário. Ah, sim, que tem. Foi que demoraste a entender. Aí, ó, Ben, vai-te foder. Oh, puto, enganei-me nas teclas. Vai roubar nitro só para o Walker. Vai. Cruza. Oh, Ben é mesmo goloso, 100% nitro, vai-te para o nitro. Gasta um nitro só para apanhar aqui. Foda-se. Basicamente... Oh, mano, isto é muito confuso, assim. É muito confuso, Rui. É, a confusão é a mesma daquele vídeo que nós gravámos. Há 10 puto, anos. Mas... A confusão é exatamente a mesma. Eu joguei com o teclado. Ah, jogaste com o teclado. Olha. Só desculpas. Bom passo, Rui. Vem. Filho da puta, mano. Os cornos. Foda-se, a jogar muito. Bora. Olha. Gol. Não, chuta. Ben. O quê? Eu não dei assistência? Aí está. Vamos ter agora. Eu não dei assistência. Mudança. Eu não disse. Olha aí. Oh, falhei na bola, ok. Mudança da bola de ouro para Ben. Ben, hashtag YouTube. Golaço! O melhor é que o Rui nem sabe se estou aqui na mão ou não. E que esta merda tem um cagalhão, o que é isto, puto? Tenho um cagalhão preso ao meu carro, puto. Oh. Já percebi. Aí, Ben, que pontapé. Olha que pontapé. Olha que para este gol. Gol. Só encostar. E falhámos todos. Foda-se. Ei, não tinha ângulo. Caralho. Jogas-me. Olha para este cruzamento. Épico cruzamento. Foda-se, cabrão do caralho. Mano. Cabrão do caralho. Cruzamento. É, cruzamento. Era cruzamento, mas não... Não é para só, Rui. Estás a brincar. Eu sei, putz. Foi um passo para o último. Foi um passo, caralho. Mano, isto assim não funciona. Pois não, não funciona, o teu comando está variado, certeza. Olha para isto. Oh, putz, esqueci-me a trocar tudo nas teclas, mano. Ei, não me acredito. Não. Ben. Toma. Ora, estamos a jogar eu e Ben, Rui. Corte límpido. No próximo vai. Corte límpido. Ya, puto. Não conheces? Foda-se. Ya, mano. É que não é bem limpo, não é? É aqueles... Viste este fake? Estão a enganar na tecla, puto. Olha, mas fizeste um chapéu ao gajo. Foda-se. E manda-lhe anda petardo e o gajo defende. E mano, não deixem a bola vir para este lado. Olha, golo. Não, tolo. Golaço! Tolo. Não deu. Tolo, foi golo? Tolo, mano. Fé, tu viu-se lá dentro? Não. Foi o Gustavo. Não desmoraliza as pessoas. Eu, Gustavo. Oh, puta, a gente já deu a perder 5-0 um minuto e vamos ganhar 6-5, caralho. Olha, verdade. Confirmo. Foi verdade. Oh, Ben, tá... o cavalo forçado. Oh, Ben, eu vou-te explicar uma coisa. Isto assim não pode ser, mano. Um gajo investe milhões nesta contratação e depois é esta merda. Na cá. Oh, mano, não dá, mano. Engano-me sempre nas teclas, puto. Foda-se. Juro, está-me a atrofiar o pé. Isso não faça, só percebes qual é as teclas. Não percebo qual é a cena. Eu não percebo como é que é possível se enganar. Se quer... Oh, Rui. Ah, tu até... Era cruzamento. E era um... Filha bola. Foi um bom cruzamento, só que tínhamos um bom defesa também. É o único problema dos bons cruzamentos, às vezes. Não, tínhamos... Ei, bateu-me na traseira, foda-se. Rui, tu estás todo fodido, tu andaste a beber absinto, mano, antes de vibrar aqui. Anda, bola limpa, caralho. Ó, bota de caramelo, mesmo à panilas, ó, Rui. Bota de camarelo. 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 Bora, Ben. Oh, foda-se. Espera. Estava a confiar em ti. É, então, bora com o caralho mais velho. Agora vai, Rui. Rui para o passo, Rui para o... Ai que fake, viste o meu fake? Não, foi bem jogado. Ora aqui, que isso, ó, prémios ali de cima, puto. Por acaso foi bem jogado. Olha, mais este gol. Não, mais, mas é a qualidade, ó, reparem. A qualidade, olha o fake. Falhou a bola. Olha o fake. Falhou a bola. Não importa, atrapalhou o Rui. Bora, o que importa é eles pensarem que eu ia tocar nele. Rui, desliga-me a merda da sirene, isto está a dar uma luminosidade para aqui do caralho. Olha, é só encostar, oh, Rui. Falhei a bola, foda-se. Isto aqui o gajo está puto, é como ultimate isso, andei a ver o voto cabo cinto. Então não serve de uma bola, puto. Tu andaste-me a ver quilhões atrás de montana. Então, olha, a sirene confunde os olhos. O álcool foda os giz a um gajo. Portanto. Olha, tu já vais-me a ser autuado pela taxa de alcoolemia. Bem, e isso, que anda traseirado.
Aí olha, bem, olha, bem, bora, estou aqui isolado, passa a bola, passa a bola. Eu parecia aquele brasileiro que ganhou agora os Toma. Oscars. Não percebo um caralho jogo na terceira divisão, mas os Oscars, os Oscars. Eu os Oscars. Eu andei a fumar, então nesta vez, andei a fumar. Ah, grande passo, não está lá ninguém. Grande merda, grande passo para eles. Toma, ruim, desvia. Ah, mal para o puto. Foi um bom desvio, mano. No golo? Ah. Caralho, foda-se, agora não há ninguém na baliza. Ah, vai, vai, vai. Bom passo para eles. Bom cruzamento, gostei. Ai, consegui evitar tira, tira. Ainda. Toma, anda corte. Oh, parecia o piolo. Fucking God. Parecia, se alguma indireta. Não, parecia o piolo. Se o piolo tiver o vídeo, ok, é indireta para o gajo. Não! Não! Ai, desviei o gajo. 30 segundos, é isso, aguenta agora, não me fodas, oh Ben. Corta o nariz. Já está, já está. Bora, bora, bora. Vai estar a bola. Oh, caralho. Não. Bora, bora, ultimate. Não, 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 não. Vai ser gol. Não vai nada. Vai nada. Está aqui o Rui, pá. O Rui que não... O Rui que nem tocou na puta da bola. Olha, deu-me na traseira, puto. Não faz... Não, não, anda cá. Ah, tu gostaste na traseira? Não. Foi igual... Não, na traseira do carro. Foi igual na áudia. Se perguntar... Ganda gol. Gol. Ah. É. Grande injustiça. Ah, eu não ruim. É, sou eu, sou eu, sou eu. Esqueci-me de saltar, puto. Foda-se, nunca... Olha. Nunca... Ah, ah, estava a ver. Estava a ver que íamos jogar pinball. Ainda por cima no Windows XP. Ai, olhei, olhei, olhei. Tirem isso. Norte. Eu tirei, mas o gajo... Ah, ok, descontrolou-se, descontrolou-se. Eu vi logo que ele estava demasiado emocionado. Foda-se. Caralho, fui mais longe que o caralho. Estou emocionado. Ninguém anda fake. Meu. E o gajo veio otário. E olha, está o Rui à defesa, não confio nisto. Sai, sai, mano, mano, man, caralho. Então eu sei. Será que está lá dentro? Não, puta que os pariu. Ai, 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 que puta. Oh, Rui, eu sei que sou gordo, mas não sou uma Parece bola, Parece a segunda mano. Circular quando jogo ao Sporting com este. Já está. Ultimate, ei, ultimate, ficaste na mama, puto. Ficaste com só o esquerdo, fodeste. Então estava a andar com o chão, mano, já estava bem há um quarto de hora. Pum, vai, já está, cruzado. Cruzadíssimo, não está lá ninguém outra vez. Ben, aparece, és tu. Ah, vai, Rui. Para o ultimate, olha aí. Entrou, caralho. Oh. Não me acredito. Não, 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 não. Só não vamos fazer um gol assim, não brinque e tal. Olha, já, olha aí. Ai, oh, man. Ele está a ficar demasiado moralizado, Rui, é esse o problema. Está a aumentar a moral. Olha, depois acontece esta merda. É o caralho, a foda, já vai com o caralho, filha da puta. Vai, ulti. Ai. Amanhã vai ser. E o Ben, ai! Aí, estamos fodidos. Isso, uma animação da cara do Ben no carro e diz: ai! Era lindo. Agarra isso, Ben! Cruza a bola! Não, não, eu já sei que tu vais cruzar agora para mim. Não dá, puto, não dá. O gajo dá um bloco, puto. Então sai, sai! Cruzamento, cruzamento! Pronto, eu ruí e tirei. Está aí, ultimate! Não! Não, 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 não! E o homem da moro! Grande corte! Vamos, puto! Olha, olha! Olha, olha! O que é que foi isso, Rui? Não sei, mano. Estava a jogar Surf Sky. Não tinha velocidade, puto. Então, Ben, estás a dormir, mano? Estou a dormir também, puto. Estou a dormir também. Estavas no servidor comunitário do Ben, jogar Surf. Estas horas. Não, mas é, Bruno, já estou a levar para o lado. Ih, caralho. Bem, Ben, estou a ganhar a bolina. Olha aí, para vocês. É só encostares, ó, Rui. É, foda-se, falhei a bola, mano. Estás a ganhar tanto gajo por aqui. Que ainda bem. Que amo! Olha, estou a ver que eles só vão ter uma flagrante com a baliza e vai estar logo lá dentro. Grande passo. Grande passo. Parece na... Vai a baliza. Vai ser gol. Mentira. O Rui vai embolado. Ai. Foi a bola. Desculpa. Mandei um gajo. Alguém corte. Tira a bola. Estão-me fodidos. Não acredito. Isto tem... O quê? Oh my God. It's my fault. It's my... O ulti falhou. Sou new people. Sou new people. Read out to play, my friends. So easy this game, my friend. Jesus, you're the greatest, the best. Eu fazia 8 pontos. Sou o cabete. Só estou em bronze 2. Bronze? Então tu não estavas prateado. Encontrar uma nova partida, mas é, velho. Sou o cabete. Já está. Procurando. Por acaso estavas mesmo a ser o cabete. Pontos. Estás em último, Rui. Não, o primeiro é para o teste, porque o Rui ainda não tinha descoberto. Direito como é que as teclas e tal, eu compreendi. Ele estava a jogar nos botões da calculadora. Também estava de noite. Exato, ele não conseguia ver bem. Isto, puto. Eu não percebo nada disto. Mas o Rui estava com... Eu ainda acendi uma velinha para esperança pelo Rui, mas não deu. Golo. Ai! Ai! Ei, até o público ficou foda-se. Estou agarrado ao carro, puto.
Ai, como o meu ping foi com o caralho. Ai, o fucking lying, o Ben está alagado. Não, não. Ai, ai, mas mano, isto passa já. É fake. Cruzamento. Mas o Rui, vai para a puta que te pariu, Rui. Você estava na bola. Oh, o Rui está para o Rui aqui. Porquê, puto? Sei que isto é baseado, assim é que é. Um gajo tem de provocar o Rui. É muito fácil meter o Rui a jogar melhor. Diz, ai, está lá a tua mãe. Ele ficou logo fodido. Ixi, o homem parecia Tarzan, mano, do Rocket League. Ei, é só encostar. É só encostar, olha aí essa bola pink. Bora, Ben, bora, meu puto. Cruza a bola. Vamos lançadinhos. Ih, ó, Ben, foda-se, mano. E vinha linda, mano. Tiveste cá na bola para aqui, mano. Bora, Ben. Ixi, está trancado. Bora, ultimamente. Rasca-te aí, meu puto. Cruza a bola. Ixi, que puta de tesão, moço. Estou a ter bué. Ah, Rui, que é? Tomaste Viagra, mano. Viagra? Cagalhão que eu tenho agarrado ao carro, puto, foda-se. Parece-me um cagalhão, puto. Tipo, caguei, agarrei num fio. Parece mesmo, puto. Não estás bem a ver, mano? As conversas de merda que este Rui se vai lembrar. Teu puto cagalhão. Cuidado. Ah, tá lá o Ben. Mesmo legado. Vitor Valdez aqui à baliza. E da pátria da tesão. Corta a bola. What the fuck? Ganda. Ei, o quê? Não. Filho da puta. Não. Golo. Tolo. Olha aí, já está. Ei, filha da puta. Quando fazes merda, devia dizer bola em merda. Que às vezes diz bola em centro, caralho. Devia dizer bola em. Não! Oh, Ben, estás a falhar nas tuas Ronaldices. Isso. Olha aí, é só encostares ao último. Não apanhaste. Viste, temos aqui o Iniesta, o passo de Iniesta, viu? Olha ali. Isto é mais ou menos. Calcanhar. Isto para mim. O gajo de costas, tipo, toma o ultimate, toma aí. Só um toquezinho mesmo. Não, por isso é que é o melhor jogador do mundo, não é? Por isso é que não é merda. A bola de ouro é para alguma coisa. Não, mas não foi para o Iniesta. Ai, o Ben! Não, mas basicamente, imagina, neste caso, olha, grande gol. Não foi. Basicamente, eu era o Messi, ele era o Iniesta, que é assim que se descreve. É da puta. Vocês. Tem atenção, é os olhos morrerem para não marcarem gol. Bora, cruza a bola. Já tá, eu não tenho nisto, peraí, tem que ir buscar. Não, olhos, foi eu que destruí, ok. Vamos embora. Ei, o que é numa grelha? Rui, está tudo em ti, Rui. Não, isto é do calculado. Que tu foste tu construir destas balizas. Sim, é mais um fakezinho. A bola. Ganha a bolina, cruza isso, ultimate. Ai! Está perfeito, olha, nem é cruzamento, está logo lá dentro, mano. Eu não sei, eficiência. Quando é eficiência, um gajo nem precisa de. Nem sabe como! Não sei, repara bem esta trivela. Ricardo Quaresma, mano. Ricardo Quaresma. É muito fácil. Embora, Ben, carrega nisso, pá! Afunda, ó Ben, sempre afundo. Acho que carrega ali. Gostei, Ben, gostei. Na por cima, o Ben está a segurar a chamada ou não? Ou sou eu? Não. Acho ainda bem, se nós já estávamos a ver aí um novo filme de Robocop. Oh, Ben, estás a colocar o cabo da net, de certeza, mano. Já estás a cair. Ih, olha um passo. Já está. Oh! Corta a bola, ultimate. Ah, cortei. Sem certeza, problema. Mano. Colocar. Ei, Ben. Oh, que toque do Ronaldo mesmo. E aí, filha da. Caixa. Não se insulte, pá. Fair play, seu Rui. Então, não me insultei, disse filha da caixa. Oh, ganha cruzamento. Ultima... Ganha gol. Este gajo está muito forte. Finalização. Ainda queria roubar, cabrão de caralho. Não, desses chances, Zé. Zé. Olha, repara bem. Zé, quando a gente marca o meu ping-sop. É para ver. Para fazer isto é o equilíbrio do Rocket League. Ai, o slime. Como é que só tenho 10 pontos? Oh, porque não mereces mais, Rui. Então achas o quê? Tomas! A buscar é. Mas repara, ele é o pior e está a falar ali, é ele que está a dar a motivação, mano. Esquece. Olha. Treinador de bancada, é o Rui. Já está a golo. Também não exageres, eu sei que gostei à baliza e até agora fiz 3 remates e 3 golos, mas também não é assim, Rui. Parecia o Sporting ao Benfica. É! Tem o gajo da frente. Dica-se! Cruzamento, ultimate, está aí tua. Está aí tua, linda. Está mesmo. Ei, mas bota na puta da trave, mano. Foda-se. O cu do carro, este carro. Ui, este carro tem ganda. Olha bem, Rui, um beijinho no gajo também. Rui, não viu? Este carro tem ganda cadeirão. Olha ali, tumba! Ui, linda! Fogo, viste o jump do Ronaldo? Já dá! Linda! Olha, ganda fake para ti, vês, Rui? Ah, pá! Sou lindo! Lindo demais! Que fake!
Sou nu, assim, mas já não tem ângulo, se calhar. Sou nu, à frente. Como é que falas um comando, puto? Let an autoplay, people. L2. Como é que falas um comando? Diz. Play versus bots first, my friend. Olha o gol! Oh, oh. My friend. So easy. My friend! Como é que se fala aqui? My friend, my friend! Aqui, my friend! Ai, um fakezinho. Não estão a ouvir, não estão a ouvir do jogo. Estamos. Ok. Hello? Hello? Olha, onde ele saiu? Ah, isto é assim, nós temos o poder de adiar o pessoal, assim é que é. É o... Rússia bilhete. Rússia bilhete. Ai, ai. Vai, vai, Rui. É, é isso, tua, mano. Vai, é o vai. Cruzamento. Vai, Rui. O Rui perde a bola sozinho. E joga para trás. A jogar Rui contra Rui, eu acho que perdia, não é mesmo? Está tá aí, Rui, olha aí, é só marcar. Olha aí. E eu ia marcar. Fudeu, palhaço, eu que marquei gol! Bem, era gol, até era gol meu. Mas tenho um, mano, tens que me faço isso. Entra no quarto e não fecham a porta, tipo. Olha, desistiram. Surrender aos 20. Tomas, 17 pontos de qualificação. Nem, jogo... chegou, nem chegou aos 20, nem chegou aos 20. Ganhei 11 pontos agora. O que é que é isto? Olha lá, Joderson. Meta outra, a última. Já está sempre a rolar. Que é só vamos embora, sempre a redar. Como podemos ver, o melhor agora sim. Último item. Tem duas assistências. 6 chutes, filhos. 6 chutes, está aqui insistindo, não é? E eu sou tipo o Ronaldo. Ah, e vira-se ele, 3 vezes à baliza, 3 golos. E 6 chutes, ok. Isso foi o chute. Olha, viu. Um chute, 2 golos. Como é que é? Não, mas... 100% de eficácia. Não, mas repara, os outros chutes que eu tive foi a dar toques, mano. Que eu estava ali a fazer. 200% de eficácia, puto. Não faço assim. Um remate, 102 golos. 200% de eficácia. Oh, Rui, é assim, eu não percebo. Tu agora só conseguiste aparecer no pódio, fiquei em segundo, porque o Ben estava extremamente lagado, não é, mano? Porque caso contrário... Não, eu estava a assistências. E yeah, é, o gajo é o... Olha! Então, a ranqueada foi cancelada. Oh, Ben, oh, que queira. A ranqueada ainda por cima. Não, não foi cancelada, foi concluída. Foi concluída, mas ele não meteu à procura de outra, que Ben Gaming. Meti. Foda-se. Só que não encontrou. Este gajo está mesmo a ser Ben Gaming agora. Ah. Eles estão é com medo, isto não encontra ninguém agora. Já deixaram todos de desgarro, ok? Oh Rui, estava a gostar, podes continuar, mano. Anda lá, agora não desiludas assim, mano. Não deixes a meio. Nuno. Oh. Diz-me, Rui. Oh, Nuno. Oh, sim, Rui, diz. Respiração. As regiões podem encontrar uma partida antes, mas eu quero nesta. Não queres ganhar? Ah, mas tu coisa? Eu meto sempre todas as regiões do planeta, oh, mano. Até uma vez mano, aquele server russo só cheatam, porque eles têm sempre tipo speed, puto, andam sempre ali a correr. Eu vou-te explicar, uma vez, mano, até estava a jogar, estava um gajo a jogar, e onde é que o Arario from? Ele Marte, eu, what the fuck, total, mano. Juro-te, eu até pensei que eles estavam a cheatar e... Peraí. Já tirou o cocô de cima da cabeça, foda-se. Mas tens, o Ben é o bombeiro. Eu tiro o cocô. Mas eu nunca vi nenhum bombeiro operar num trator, mas o Ben não sei. É a velocidade da luz, puto. É quando as vinhas estão aí. Ar... Não, mete lá nem brincos, mete a polícia. Não, eu quero polícia, mano. Nada, puto. Olha, agora estou a procurar em todas. Aquele vai com uma bandeira de Portugal, que é para saber de onde é que ele é, o outro vai com... Esse é o Ronaldo. Harry Potter. Ronaldo bombeiro. O último é com a cicatriz Harry Potter. Olha, vamos jogar no servidor africano, peraí, olha o meu pingo. Aí, servidor. É o preto, agora vamos jogar aí mesmo, aí. É o Zap aí da zona. Do servidor. Os gajos estão a roubar pessoal ao mesmo tempo, estão a fazer isto. O pin do Ben. Hello, mas... Hello, nigga. Vou-vos dar muito, graças. Hello, nigga. Busta a querer debatir-se. Busta a querer debatir, o que é que foi isso? Eu disse chins, velho. Chins. Vai, já está o cruzamento, Rui. Ah, tá, linda. Ah, pá, é, esquece. Tem um foguetinho rosa. E agora estou aqui com o Renault ali. Esquece, mano. Olha! Meu. Este Cli é muito mais leve, nota-se logo nas acrobacias. Repara. Quis, entendeu, Pico? Sabe como é que fez? Foda-se. Como o outro diz, sorte, são todos asiados, mano. É assim que eu ouvi dizer. Eu não estou aziado, estou descontente. Eu sou tipo o Tuga no Dakar, mano. Capota fora da moto, levanta-se e vai correr até...
Vês? Isto temos aqui, temos aqui a falta do Manuel Neuer à baliza. My friend, please go kill some lions, my friend. Stop playing this game. Lions are the fuck. Sim, my friend, lá no, nas Áfricas é assim, mano. Nas Áfricas. Go collect water, my friend. Ai, ai. O gajo é francês. O gajo é francês. One French nigga, oh my fucking god. Olha o cruzamento. Back to your country, my friend. Ai, ruim. Oh, o ulti, é só encostar. Ai. Tá, mas eu afinal a transmissão. Olha a bola passar-me por cima, boas. Aí eu ia buscar o Nitro lá atrás e o cabrão do... Oh, quando o Kli não tem pujança, não tem power. E ele é muito, muito rápido, muito eficaz para a finalização, mas para cruzamento isto não tem... Não pode com a bola. Não está habituado a jogar com bolas de couro. Isto é um homem, puto. Não, é atleta. É como o Rui, nos treinos já joga com bolas de napa, depois vai jogar com bolas de couro, é muita peso. Tomas, vai buscar, é. Ganda gol. Ai, eu falei bom. Caralho, olha a bola outra vez. A cena é que ninguém acerta na bola ali. Mas a cena é que o Rui está... Bora ver! Bora cantar cruzamento! É agora, ver, é tua! É? E esse foi... E esse ganhou o pior cruzamento do ano. Bom dar uma bola de merda para ti. Bora, Rui vai resolver esta merda. Tira a bola daqui, cara. Ai, o Rui até falhou a bola outra vez. Foda-se. Isto é fudido, Oxmo, puto. Ah, é mim? Ei, caralho, vocês estão mal confiados. Deram-me demasiada confiança. Não pode ser assim, também têm de puxar para mim, mano. Puta. Está aí, olha aí. Que eu sou gordo e nas subidas este clean não se aguenta muito comigo lá dentro. Já tá. Foda-se, está mesmo perfeito, só que tu... Já está, tira-me! Já está a gol dele, só que não está a aparecer. Olha-lhe. Ui. Não está controlado. Até tive um calafrio. Já, acorda tu, meu otário! Anda a corte. Que linda. É, ali... E ele não vai marcar um gol de caralho, é o que eu estou a ver. Ah, só... E estes gajos são falsos niggas, não curto. Falsos niggas. Aí tal, estamos a jogar com o Zay. E vais a ver, e os gajos sabem jogar isso, como é que é possível? Na África o que eles sabem é tipo fazer arpões. O quê? Oh, o quê? Olha, Sporting Ale, estou a cantar Sporting. Vai-te foder, Rui. É verdade, puto. Sporting Ale. Olha. Ben, tu. Olha, Ben. Ah, estava a ver. Só conduzir. Falta aqui o Knight para dizer 365 vezes falar-me no vídeo. Quantas? Ah, olha para esse cruzamento, é só encostar. E o que? Corto! 345 vezes flyboy durante o vídeo. Flyboy porquê? Knight diz sempre, aí anda mal quando acerta a meio do ar. Flyboy. Não é verdade, velho? É o flyboy. E como é que mexeu no olho, foda-se. Sim, mas tu controlas, o Knight diz 345 vezes flyboy e vais a ver e não marcou nenhum gol no ar. Oh, putão. O Knight, se vais ver isto. Knight, espuma uma picha. Ah, não. Olha, ei, não. Ai, falhou. Ganda Ben, já está. Easy, né? Easy! Já está, ganda gol. Easy, my friend. Learn not to play. Play versus bots first. Play versus bots. This game is not for Africa. No play. Oh, por favor, não matem. Ei, que racista de caralho, eu só ruim, inadmissível. Ganda gol. Ah! Eras capaz. Puta. Ai, filha da puta, ia marcar. Eu ia marcar mesmo, não era. Ei, driftou, mano. Sabes que isto. Filha da puta, filha da puta. Sabes que isto, como estamos a jogar contra o meu carro, não está habituado a andar em estradas de terra, mano. Isto tem pneus de estrada. E ao Ben, todo lago. Eu vou levar um leite de caralho para estar a brincar. Aposto. Olha para este corte. Puta raça, isto, altamente. Devias ir lá para meio dos leões. Chegava ao meio dos leões. Não valor às merdas. Passaram o mês inteiro a ver. Olha, a culpa foi da trancada, caralho. É ok, eu pus-te no sítio para te defender. Não é verdade? E tu mesmo assim mandaste lá para dentro, Rui, de força toda. Nota-se logo, mano. Nem que sejas na tua baliza. Estás mesmo na boa. Oh, mas vindo. Paro, ei. E o ultimate, aliás. Foi por pós. Ai, eu falhei a bola. Aí ó Rui, não. Rui, foda-se. Pois, mano. Ai. Oi, ó Ben, não brinques, mano. Eu defendi sim, mano. Sabes que o Reinaldo. É, mano, o Pingo. O Pingo, eu dá-me uma vez. Estás, escortes de cabeça, que. É só desviares agora. Oi, caralho, não consegui, mano. Eu tentei ainda. É frango, não ganha pato. E vamos fregou. Ó Rui, estás em último outra vez, acho eu. Ben,
Não interessa, mano. Ganda pato. Por que arroz de pato? Até se come. Ah, okay. Claro! Ai, o que eu ia marcar fio da puta bola ali mesmo que liga, puto. Este é o último. Ah, eu não sou de certeza, pronto. Estava a coçar a greta da mãe do Rui. Ganda Rui! Ai, o que é? Ganda... Ah, não estás a funcionar, ai, Rui. Ai. Tu costumas ficar fedido com os insultos à tua família. Toma! Rui, tu costumas... Man, ulti! Ulti, tira! Ai. Ele tem um ataque cardíaco. Mesmo, ó Pedro, tu não tens noção do que estás a fazer, ó Pedro. Ei, não me acredito. Mesmo, tu não tens mesmo noção. Ó Pedro, afinal foi bem? Não, foram os dois. Ah. Foi o Rui. Sim, porque o Eu não te falo sequer. Tu estás a ver, tosca. Olha. Não pode, Rui, tu não tens noção do filho da... Não foi isso. Então? Ficou. Mas não foi para te foder a boca? Não. Sabes estas horas? Amanhã tens de ir para a primária, depois vais-me pedir para te fazer o saco, de lanche, o caralho. Cruzar a bola, pá. Os nossos fãs estão a ficar fodidos, mano. É que eles não vieram aqui no Pong, mano. Putz, já me está a dar o rabo, boi. Putz, está aqui dentro deste carro. Ela está sem assento. Pô, se este vídeo vai 1000 likes, vocês estão-se a irritar, não está assim tão engraçado? Obrigado. Ai, ó, pitão. Putz, já está, é agora. Centra, cruza, cara. Não tenho velocidade. Linda, vou atacar, já sabia que... Foder. Olha, ei, Ben. Ei, Ben, liga o 4G, caralho. E eu até parto o carro, mano, coitado do meu carro. Do chassi novo. Olha, gol. Olha outra campada também. Galera. Ui, não, senhor, não sei quem é que defendeu, se foi o Ben, mas foi um piso de caralho. Ai! Filha da puta, Ben! Gol da frente, Rui! The lag. Suck my dick, niggas! Niggas! Estava só a dar hipótese, estava só a dar. Olha aqui! My dick is bigger! I'm white man, my friend, white power, my friend. Go play versus bot first. Fuck you, my friend. Go talk to Javalis, people. Lucas vem revoltado, puto. Mano, já sabe, like favorito e foda-se.